Olha só, pessoal, sejam bem-vindos. Bem-vindos, pessoal, tá chegando agora. Olha só, sala lotada, lotada, Ivan Ó, querido. que maravilha, hein? Que bacana isso aqui. Sala lotada. E aqui eu quero já agradecer. Bom, muitos de vocês já estavam na sala de lado lá, então eu só quero diretamente a gente, introdução é só no primeiro dia de evento e no segundo de manhã. O resto aqui agora, o Ivan, ele vai pegar a cabecinha de vocês e vai fazer assim. Então, é conteúdo de iniciante para intermediário. Então, sejam todos bem-vindos aqui à sala do Ivan. E é aquilo que eu peço para vocês: participem. O chat está aberto aqui do lado já. Aqui, quem quiser escrever alguma pergunta, depois, o Ivan não vai ficar parando para ler as perguntas até que chegue este momento. E eu quero aqui deixar para vocês: o Ivan Quirino, ele é especialista em marketing digital, só que ele não vende isso. Ele vai falar sobre ele, só que eu posso falar que ele é mais do que isso. Para mim, ele é um amigo. É um amigo. E isso conta muito, né? Então, Ivan, mais uma vez, seja bem-vindo. Gente, as palminhas aqui pro Ivan Querino. Fala, Uhul! galera! E aí? Pô, quanta gente, cara. Eu tô aqui brincando, vendo uma rolagem aqui, um monte de gente. Vocês estão me ouvindo bem, me vendo bem? Faz um joinha aí só pra eu saber. Muito bom. É, só pra vocês saberem, quando eu olhar pra cá, eu tô olhando pra tela. Quando eu olhar pra cá, eu olho pra vocês, tá? Senão parece que eu tô viajando aqui, mas não é, não. É, pô, muito legal tá aqui. Muito bom mesmo. Vamos rápido, porque tem pouco tempo. Fiquei felizaço do Luciano ter me convidado, porque... É, eu já participei dos dois eventos anteriores, né? Palestrando no palco. E aí eu falei, pô, por que não, fazer um negócio diferente dessa vez? E ao invés de fazer um modelo palestra, fazer um modelo de bate-papo. Porque dessa vez não tem um palco, não tem um degrau diferenciando a gente está junto aqui no mesmo lugar. Então eu vou, tratar esse bate-papo como se a gente estivesse na sala de casa aqui, todo mundo junto. A gente vai trocar uma ideia. Eu vou. Só que assim, tem alguns avisos antes. Sei que tem um monte de gente aqui. A gente vai. Eu vou tentar correr ao máximo sem ser desesperado para a gente poder responder perguntas depois. Mas só para ter uns avisos antes, como eu disse, eu não vou compartilhar a tela aqui e não vou fazer modelo palestra, aquela coisa formal, com um script, com aquela coisa toda. Claro que eu anotei alguns tópicos aqui. Mas o objetivo é justamente ter essa ideia mais informal, né? Ter esse bate-papo mais informal e principalmente falar para vocês o que realmente eu quero falar sem nada de script, sem ficar podando as coisas. Porque quando a gente faz um copy, faz um script, a gente acaba podando um monte de coisa. E eu sei que esse não é o momento, então vai ser um modelo de bate-papo e assim. É, por conta disso, anotem, sabe? Muitas das vezes o que eu vou falar aqui, eu vou falar para vocês, anota isso, anota aquilo, mas às vezes eu não vou falar porque eu vou esquecer. É, mas anotem, fiquem com o caderno aí, porque eu tenho certeza que essa eu assim, eu vou ter uma certeza sendo o primeiro do dia praticamente, né? Segundo do dia e de 2 dias, mas eu posso garantir para vocês que vocês vão anotar muita coisa. E vai ser uma das palestras que vocês mais vão anotar e explodir a cabeça. Porque o que eu vou falar aqui não tem em livro e não tem em apostila, nem e-book nenhum. Eu vou falar o que aconteceu comigo, o que eu fiz, o que funcionou para mim e o que não funcionou também para vocês, para tentar fazer um atalho para que vocês consigam chegar no resultado de vocês mais rápido. Vou fazer algumas perguntas no meio do caminho também, então vai ser legal. Perguntinhas, vocês levantarem a mão, para ter uma ideia de com quem que eu estou falando. A gente está num. O Luciano falou que essa aqui, esse é o dia e essa é a sala para quem está mais no início. Então, o que eu vou falar para vocês não é nem o que se fala no início de como fazer anúncio, como fazer tráfego, como fazer copy. Muita gente vai falar disso, isso tem num monte de lugar. Mas o que eu vou focar aqui é em falar com vocês um passo antes. Sabe, um passo antes de aprender a parte técnica, um passo antes de aprender o que é fazer lista de e-mails, como é escrever um anúncio, como é escrever uma carta de venda, são as dúvidas que eu tinha lá no começo para começar a ter um negócio. Porque eu acho que é isso que acaba travando a gente. Depois quero a opinião de vocês, mas o que trava a gente é não saber
o que fazer, não saber por onde começar, não saber com quem falar. Esse tipo de coisa é o que eu quero discutir com vocês aqui e fazer o possível para que todo mundo saia daqui com uma certeza na cabeça. Ou a certeza de que não vai fazer nada no online, ou a certeza do que vai fazer, sabe? E não só assim, ah, eu quero fazer, mas não sei o quê. Beleza? Tamo junto? Me diz aí, joinha, tamo junto. Tem gente mais entrando aqui, eu vou sair admitindo todo mundo, hein? Eu fico olhando aqui, como eu tô mandando na parada toda aqui, eu vou admitir todo mundo. Seguinte, quero, antes de começar, eu quero saber quem já tem produto online aí. Levanta a mão, eu vou fazer umas rolagens aqui, ó nessa tela a Daniele tem. Quem mais tem aqui? Bertrand, não dá pra ver o resto do nome aqui, foi mal. Quem já tem algum? Levanta a mão aí, fica com a mão levantada aí que eu tô indo pela rolagem aqui pra saber. Bom, é a minoria daqui, na verdade, né? Ó, tem uma galera colocando mãozinha. Então tá, vou perguntar só pra confirmar. Tem o chat aberto, hein? Ah, mas eu não tô vendo o chat não. Ah, o chat tá aberto aqui. Boa, boa! Chat é muito mais legal. Não é mais legal não, é mais legal ver a galera. Quem não tem, levanta a mão aí. Só para eu fazer um paralelo aqui. Então, beleza. Só eu vou ir pela minha primeira tela aqui, que é onde tem mais fotos, onde tem mais câmeras. Parece que a maioria não tem produto online. Ótimo. Por enquanto. Ótimo para quem tem também e ótimo para quem não tem. Mas é porque eu vou falar aqui. Então, é o seguinte. Eu anotei algumas coisas para poder não esquecer do que falar para vocês. Mas, basicamente, vocês vão sair daqui hoje com a certeza do que deve ser feito, tá? E quem já tem o produto online vai também tirar muita lição principalmente da minha história baseada nisso. Eu não vou contar a história aqui, aquelas lances da jornada do herói. Ai, hoje eu sou assim, mas nem sempre eu fui assim. Isso aí vocês já sabem. Não sei se todo mundo já me conhece aqui. Provavelmente eu e o Luciano somos os cases mais emocionantes da fórmula, né? Que é o que a galera chora pra caramba, aquela coisa toda do Luciano, aquele acredite, é real, né? E o meu é o da Isabela, no parquinho e tal. E eu não vou nessa linha de história, mas eu vou, através da minha história, falar sobre como eu cheguei, onde é que eu tô hoje. Só pra resumir, o eudesenho.com hoje é a minha plataforma. A gente já passou da marca dos 12 mil alunos. A gente tem, eu tô com 16 produtos aqui, produto de recorrência, que mais? Produto de recorrência tipo Netflix, né? Que tá mais ou menos 8 meses rodando. Enfim, tem uma equipe relativamente pequena, mas que faz um estrago gigante, né? Porque isso é uma coisa importante também, como é que a gente monta a equipe. E tudo isso foi gradual, não foi nada assim. Mas o que eu vou falar para vocês aqui pode encurtar o caminho de vocês, se vocês conseguirem isso também, tá bom? A gente vai falar mais sobre isso durante o processo todo. Eu separei aqui, como eu disse, eram as dúvidas que eu tinha antes de... Mesmo depois que eu descobri, beleza, precisa ter uma lista de e-mail, precisa ter... jogar gente no Facebook, precisa ter uma página, precisa ter isso. Eu tive algumas dúvidas e eu montei esse bate-papo nosso aqui nesse formato de dúvidas. Então, a primeira pergunta que vocês devem se fazer, que eu anotei, é bom vocês anotarem aí, é o quê? E o que que eu devo fazer, tá? O que ele se resume basicamente, quem já tem um produto tá de boa com essa pergunta, mas basicamente o que se resume a qual habilidade que você tem, que você quer compartilhar com o mundo, qual a formação que você tem, que você quer compartilhar com as pessoas, o conhecimento específico. Isso, cara, é muito importante a gente ter muito claro, porque, beleza, eu já dava aula de desenho presencial em outras escolas, como funcionário e tal. Então, isso estava claro para mim. O que que eu ia fazer? Eu ia dar aula de desenho. Mas para quem não tem isso claro, e eu já tive várias conversas com isso, desde consultorias, de mentorias, muita gente me pergunta isso, tá, mas eu não sou um professor nato, né? Eu já era. Como é que eu vou achar o que fazer? Então, assim, são duas coisas importantes. A primeira é aquilo que as pessoas te elogiam muito, sabe? Aquilo que você faz que nitidamente
as pessoas falam, cara, você faz isso melhor que eu. Isso pode ser desde fazer um brigadeiro, de lavar um carro, ou de, sei lá, operar uma pessoa, sabe? Eu sou castrador de animais, eu castro animais melhor do que qualquer outra pessoa, sacou? Então, isso é um indício de que esse é um conhecimento que você tem que impressiona as pessoas, certo? Então, são maneiras de você entender qual habilidade pode dar certo, com você nesse mundo online. Aí tem que deixar claro duas coisas. A primeira, não tem o que não funcione, tá? Então não é porque você, sei lá, é um bom lavador de carro que você não pode ensinar como lavar carro online. Pode. A grande mágica do mundo online é essa, que a gente pode ensinar qualquer coisa. E a segunda coisa que pega muita gente, isso, cara, quando eu dou consultoria, esse tipo de coisa, é o que mais pega. É o lance da síndrome do impostor, né? A famosa síndrome do impostor, que é você achar que não está pronto. E eu, como sou artista do mundo artístico, né? Lido muito com a galera das artes e eles são a gente, né? É muito detalhista, muito perfeccionista. A gente tem mania de achar que precisa estar bom o suficiente para poder entrar em campo para fazer alguma coisa. Se tem um lado bom dessa pandemia, desse isolamento todo, é que a gente acabou de ver que não precisa de produção nenhuma para você transmitir uma aula, para você transmitir um programa de TV. Os programas de TV viraram lives. Então, se você vê programas de TV Globo, sei lá, TV paga, TV aberta, são do jeito que a gente está aqui. São pessoas dentro de casa com a câmera, o microfone na mão e entregando um baita conteúdo. Então, o que importa é muito mais o conteúdo do que a produção. E muitas vezes a síndrome do impostor é isso, né? Você saber uma coisa e achar que não está pronto. E aí você não espalha isso para o mundo. Eu lembro que eu tinha uma conversa com a minha esposa, a gente estava falando sobre isso, e há um tempo atrás já. Foi logo que a Manu nasceu, minha segunda filha. E aí ela falou exatamente a frase que um monte de gente que está no início fala. Que é, ah, mas você faz isso porque você já é professor, você já sabe ensinar. Eu não sei ensinar nada. E aí eu perguntei exatamente para ela assim: se você, a gente acabou de nascer a nossa segunda filha, se você sentar para conversar com uma mãe de primeira viagem, a pessoa que está grávida pela primeira vez, sobre o que é ter filhos, você vai conseguir ensinar alguma coisa para ela? Ela falou: cara, eu posso ficar 4 horas conversando que eu vou conseguir. Eu falei: então é isso, né? A gente pode ensinar, a gente tem que ter noção de que o que a gente sabe hoje é muito mais, está anos-luz na frente do que uma pessoa que está começando agora, independente do que seja. Né? Hoje a gente está aprendendo muito mais, cada dia a gente aprende muito mais, mas tem que ter noção disso, tem gente que está começando exatamente agora. Então o que a gente sabe hoje é muito mais do que uma pessoa que não sabe nada. Então, vocês podem ensinar se vocês sabem alguma coisa, tá? Então, o que, essa definição de o que eu vou ensinar é muito importante. O que eu vou vender, o meu produto, é muito importante, beleza? Daí vem outra pergunta que eu quero saber de vocês. Quem é que já sabe isso? Quem é que tem isso claro? Já levanta a mão aí. Ó, também não é todo mundo, não, ó. Deixa eu ver aqui no chatzinho. Podem ir colocando, ó. O Alexandre falou eu. Quem tem isso claro, coloca sim. Quem não tem isso claro ainda, quem não tem o quê muito claro, coloca não no chat aí para saber. Ó, tá bem dividido. Massa. Tem um lado bom. Aí, beleza. Eu sou famoso por achar lado bom nas coisas, tá? E aí, quem não sabe o que fazer. Geralmente olha para tudo isso e fala: meu, eu tô ferrado, porque eu preciso aprender a castrar um animal para poder ensinar os outros a castrar um animal. Quem não sabe o que fazer fica meio desesperado. Mas aí tem o lado ótimo do negócio, que é você pode lançar outras pessoas. Você não precisa ter um conhecimento específico, você não precisa ser profissional em nada. Você só precisa conhecer alguém que seja. Beleza? E aí, e isso todo mundo conhece alguém, tá? É um outro jogo, eu não faço isso. Eu tô montando um braço aqui na empresa para poder lançar outros profissionais de desenho. É um trabalho gigante, é diferente, é um outro jogo, mas é um jogo que funciona também. Tá bom? Então, a gente conhece um monte de gente. Luciano mesmo começou
com o produto do Sardinha, né? Para quem conhece a história do Luciano, ele começou lançando um outro especialista. E ele era o cara por trás das câmeras, ele era o cara, os bastidores do negócio. É, então, isso também é possível de ser feito, tá? Muito bem. É, como eu disse, eu já sabia o que fazer, porque eu já dava aula de desenho, desenho sempre foi minha vida. Eu sempre gostei de desenhar, teve o lance da escola que quebrou e tal. E eu já tinha quase que os cursos prontos, praticamente, né? Então, eu já tinha isso muito claro. Eu quero ensinar as pessoas a desenhar. Mas aí vem uma outra dúvida que surge, que é a segunda pergunta que eu quero deixar para vocês anotarem aí, que é para quem? E esse para quem tem a superfície, que é o que a gente conhece, que é o que se ensina nos e-books e tal, mas tem um para quem mais profundo, que acaba, pode até quebrar um negócio, né? Se a pessoa não souber exatamente para quem. O para quem que a gente conhece é o famoso avatar, né? Quem quer ser o avatar, aquela coisa de você montar o avatar. Eu não vou entrar em detalhes, porque provavelmente alguém vai falar disso aqui durante esses 2 dias. Mas o avatar basicamente é o modelo de cliente ideal, né? O seu modelo de cliente. Só que você tem que ter uma noção para chegar nesse avatar, você tem que dar uma cavada mais profunda. Então, por exemplo, existem nichos, existem sub-nichos, existem micro-nichos, existem nano-nichos. Tá? A galera vai muito no nicho e no avatar, mas se a gente começar a mastigar, a gente vai ter mais clareza de com quem a gente vai falar. Isso vai melhorar muito mais nossa comunicação. Então, qual que é o nicho? Vou dar o meu exemplo aqui. O meu nicho não é desenho, o meu nicho é arte, certo? Arte tem vários sub-nichos que são música, artes cênicas, pintura e desenho. Desenho é um deles. Dentro do desenho, tem outros nichos, que são os micronichos, que é desenho realista, caricatura, desenho de quadrinhos, animação. Eu posso ser especialista num desses, beleza? Eu estou me especializando cada vez mais. E dentro desses micronichos, tem os nanonichos, que é, por exemplo, caricaturas de mulheres, caricaturas de crianças, como fazer caricaturas ao vivo. São nanonichos que a gente vai se especificando ainda mais. Quando eu tenho mais clareza disso, eu consigo saber exatamente quem é o avatar ideal para aquele tipo de produto. Por exemplo, se eu for lançar um curso hoje de caricaturas ao vivo, certo? É um nano nicho, né? Eu estou dentro de várias camadas ali. Com quem que eu vou falar? Eu tenho que falar com pessoas que estão dispostas, que se comunicam bem, né? É um erro que muita gente comete. Vou dar um exemplo meu aqui que eu conheço muito bem meu público, né? É o meu avatar, assim, eu consigo identificar bem. Então, geralmente, os desenhistas são pessoas mais que ficam mais em casa, que desenham mais. Estou falando mais do público adolescente, que está começando, então eles ficam mais em casa, eles gostam mais de desenhar sozinhos, eles fazem as criações do quarto ali, aquela coisa toda mais pela internet. Então, como é que eu vou fazer um anúncio de um curso de caricatura ao vivo para uma pessoa desenhar numa festa, para uma pessoa que é mais introvertida? Né? Então, esse não é o meu público, apesar de parecer que é, porque ele gosta de desenhar. Deu para sacar? Então, onde é que eu tenho que ir para chegar numa pessoa que goste de ir para festas, de falar em público, de se comunicar, de conhecer pessoas, para poder chegar na caricatura e mostrar para ela que caricaturas ao vivo é bom para ela. Se eu mostrar que caricatura ao vivo é bom para um cara que não gosta, para um cara que vive dentro de casa, ele não vai comprar o curso. E aí a tendência que a gente tem é de colocar culpa no produto. Falar, cara, meu produto não presta, eu não sou bom, eu não sei fazer direito. E aí a frustração começa, a confiança acaba, a gente vai lá para baixo e acha que não dá certo, e acha que desenho não dá dinheiro, acha que qualquer outro nicho não dá dinheiro. Então tem que estar muito claro o que que você vai fazer, primeira pergunta, e segunda pergunta, para quem, né? E aí a gente tem, e esse desafio, no meu caso, é gigante, porque eu lido com um micro nicho, né, de um produto que não é essencial. Agora, com o lance da pandemia, a gente está mais ligado no que são produtos essenciais. E no online, a gente entende como produtos essenciais. Tem gente querendo entrar na sala aqui. Ó. A gente entende como produtos essenciais idiomas, emagrecimento, né, saúde e dinheiro.
Beleza? Então, assim, se vocês têm, quem tá dentro dos produtos essenciais aí? Bota eu, só para eu saber. Produtos essenciais, idiomas, então você ensina línguas, é essencial, porque as pessoas hoje precisam ter um segundo idioma para poder conseguir um emprego melhor, ou conseguir uma promoção. Ó, tem uma galera de idiomas aqui. Quem tem de saúde, né, que é emagrecimento, atividade física. Também é um nicho considerado essencial. E vocês vão entender por quê. E dinheiro, né? Em quem ensina a ganhar dinheiro também está nessa lista. Todos esses, têm seus micronichos, subnichos e nanonichos, tá bom? Mas é importante primeiro saber disso, porque, beleza, idiomas é um nicho. Mas dentro dele tem qual idioma, né? Então, pô, inglês. Beleza, inglês é mais essencial do que, sei lá, búlgaro, né? Mas são micronichos. Então, você tem o subnicho de idiomas é inglês, o micronicho de inglês pode ser inglês para negócios, inglês para viagens, e assim vai. Então, você tem que entender muito bem para saber. Você vai mandar um curso de inglês para viagem para quem não gosta de viajar, não vai vender, certo? Então, e por que que eu estou falando isso? Porque na hora de montar a nossa estrutura de negócio, nosso modelo de negócio, que é onde eu quero chegar, e o nosso modelo de venda, a gente precisa entender se o nosso produto é ou não prioridade para a pessoa, né? Um produto de inglês para quem quer viajar ou para quem quer vai ser transferido para um outro país a trabalho é prioridade extrema. Um produto de emagrecimento para quem foi no médico e viu que vai morrer em 10 anos. É prioridade máxima, certo? Dinheiro é prioridade o tempo todo. Então, assim, entram nesses pontos. Só que aí o cara vende dinheiro, só que ele vende investimento em ações para quem não tem a menor ideia do que é isso, sabe? Então, não é o problema do produto, é o problema de que não teve clareza em todas essas camadas para poder falar com a pessoa certa. Beleza? Vou anotando as dúvidas aí que depois eu abro aqui algumas. Muito bem, muito bem. E aí, tem um ponto importante aí desse lance do subnicho, dos nichos e tal, que é, por exemplo, no meu caso, meu produto não é essencial, certo? Se a pessoa não emagrecer, ela morre. Se a pessoa não desenhar, não acontece nada com ela. Então, qual que são meus desafios aqui? Eu tenho dois desafios básicos. O primeiro, pensa comigo, tá? E aí, quem tem nichos parecidos com o meu, que são nichos de hobby, o meu nicho não é essencial, é um nicho de hobby, né? E coloca aí, sim, pra eu saber quem tem nicho de hobby aí, só pra eu saber se tem alguém que vai entender o que eu tô falando. Sim, a Glória tem aqui. Muito bom. Quem tem nicho que não é essencial, tem dois desafios. O primeiro deles é você educar a pessoa de que aquilo é importante para ela, certo? Então, antes de eu ensinar a pessoa a desenhar, eu tenho que mostrar para ela que é possível para ela, né? Porque, beleza, ela gosta, né? Todo mundo que era criança, não vou vender curso de desenho para vocês, apesar de vocês, eudesenho.com é o link, se vocês quiserem, pode ir lá. Toda criança gosta de desenhar, certo? Só que ela parou no meio do caminho e alguns querem continuar com isso, outros desistiram. Então, eu tenho que despertar essas pessoas, né? A vontade de tirar o desenho da gaveta. É a frase que eu acho é você tira o sonho da gaveta e volta a desenhar. Então foi uma das campanhas que eu achei mais legal, assim, que mais funcionaram para mim. E a outro desafio, que é o mais difícil, na minha opinião, é transformar o meu produto em algo essencial, sabe? Para aquela pessoa. Ele não é essencial como idiomas para o geral, não é essencial como estética para o geral, como saúde, né? Mas eu preciso tornar ele essencial para aquela pessoa, para o meu avatar específico, eu preciso transformar esse produto numa coisa mais essencial do que ganhar dinheiro, do que emagrecer ou do que falar inglês. E esse é um grande desafio que a gente tem para quem trabalha com nichos que não são essenciais, porque se o cara está desesperado para emagrecer, né, não precisa, sabe? O esforço para vender é muito menor. Tá bom?
Então, beleza. A terceira pergunta, para não me estender demais aqui também. A terceira pergunta vem o como. Então, vamos lá. O quê? O que que eu faço? Para quem eu vou falar, né? E como eu vou fazer isso? O como eu vou fazer isso tem vários macetezinhos que também pode destruir se você fizer errado. Às vezes a pessoa tem muito claro o que fazer, para quem fazer, mas na hora do como ferra tudo. Então, o como basicamente é: o que que você tem de diferente de quem já faz isso, né? Hoje o mercado está maior. Quando eu comecei lá, 2013, eu era o único que fazia isso com desenho. Então eu podia errar tranquilamente, que mesmo assim eu era o único ainda. Hoje não. Hoje eu tenho um monte fazendo. Então eu tenho que estar toda hora me reinventando. O que que eu sou de diferente dos outros? Então é legal pensar isso já no começo. Outra coisa é ter um método único, tá? Para quem vai ensinar, né? Para quem vai ensinar, ter um método é importantíssimo. E o método é aquele que você ensinaria para quem mora na sua casa. Vamos imaginar que você ensina a fazer bolo, beleza? Aí a receita do bolo tá lá. Só que todo mundo coloca, sei lá, o ovo primeiro. E você decidiu que vai colocar a farinha primeiro. Então, esse é o seu método. E aí, você tem que transformar isso numa coisa única para você. Certo? Mesmo que o resultado seja igual ao dos outros. Quando você transforma aquilo no método próprio, você se posiciona e as pessoas se identificam mais com aquilo. Beleza? As pessoas te dão mais credibilidade. Você fala: meu, eu desenvolvi um método. E o meu bolo, quando eu ponho farinha antes do ovo, fica mais gostoso do que o bolo de quem põe ovo primeiro. E acabou. Porque é o meu método, e você pode fazer o do outro, vai fazer o bolo, vai ficar gostoso, tudo bem. Mas o meu método é com a farinha antes. E acabou. E aí você tem que bater nisso o tempo todo. Quanto mais você bate nisso, mais você se posiciona, mais as pessoas vão confiar em você, mais as pessoas vão ver a sua autoridade naquilo e vão ver o quanto você está seguro, né? Porque quando a gente passa a segurança do que a gente faz, fica tudo muito mais fácil. As pessoas acreditam nisso mais facilmente. Tá bom? Tudo isso tem que ser verdade, óbvio, né? Por exemplo, o meu método de desenho é só o que eu falo, tá? Que se você sabe escrever, você sabe desenhar, porque qualquer coisa no mundo é feita de figuras geométricas. E não, eu não inventei isso. Eu juntei de vários estudos que eu fiz, vários cursos que eu fiz, eu não inventei, mas eu sou o cara que fala disso, sabe? Então eu apanho pra caramba de quem é profissional, de desenho, sabe? Que é ilustrador profissional. Eu tomo porrada pra caramba desses caras. Porque eu falo que tudo no mundo vem de círculos, quadrados, triângulos e retângulos. E eu bato nisso o tempo inteiro. Eu só falo disso, só falo disso. Então, assim, alguém de vocês aí acredita que não consegue desenhar alguma coisa? Eu vou dar uma pra mim aí. Quem acha que não vai nunca conseguir desenhar nada? Levanta a mão aí. Quem nunca vai conseguir desenhar nada na vida? Quem não tem o dom? Olha lá. Beleza. Só que quando eu falo que se você consegue escrever, você consegue desenhar, no mínimo a galera bota o pescoço para trás, assim. E aí, quando eu digo que tudo vem de círculos, triângulos, quadrados e retângulos, você já dá uma relaxada, os ombros já dão uma descida. Você fala: me conte mais. E quando eu digo, e aí, por exemplo, vem a dúvida de que: ah, mas eu não consigo fazer um círculo, né? Nem um círculo eu sei fazer direito. E aí eu digo que se você escrever a palavra ovo, você conseguiu fazer dois círculos e um triângulo. E aí as pessoas baixam a guarda totalmente. Então, assim, o meu método, o jeito que eu explico o meu método, ele quebra as barreiras, ele quebra os escudos. Então, essa é a ideia. Que método que vocês podem criar para poder quebrar o escudo de qualquer pessoa, mesmo que ela não vá fazer o curso, mas ela não duvida mais. Ela pode não gostar de mim, ela pode não gostar da minha voz, ela pode não ir com a minha cara, mas ela não pode duvidar do que eu estou falando, tá? Porque é fato. Beleza? E aí entra um ponto importante, que é como a gente comunica isso. Isso é muito legal. Eu falei para vocês que eu tenho alguns haters. E assim, quando você tiver hater, agradeça a Deus porque você está fazendo sucesso, tá? Não, não reclama, não. Hater é bom. Eu tenho alguns que me batem muito porque eu não falo de desenho como eles falam. Então, por exemplo, eu dei uma aula de como desenhar mãos uma vez,
que mão é a coisa mais difícil que tem para desenhar, assim, né? É o terror de todo mundo que desenha. E eu expliquei como desenhar a mão só com retângulos, que onde tem osso é retângulo e onde tem articulação é círculo. Foi isso que eu expliquei. E aí veio, cara, mandaram carta, fizeram post para me detonar, falando assim: como é que o cara ensina a desenhar a mão e não fala dos metacarpos, das falanges? Como é que ele não fala da anatomia da mão e tal? E tudo isso é de propósito, né? Tudo isso é de propósito. Por quê? Porque eu me posicionei, lembra dos com quem eu vou falar? Eu quero falar com quem não sabe nada de desenho. Sabe? O meu curso principal chama Aprenda a Desenhar do Zero. Então, como é? E esse do zero, eu tenho curso para criança. Minha filha tem 6 anos. Como é que eu vou chegar para minha filha e falar para ela: Bela, hoje eu vou te ensinar a desenhar metacarpos, falanges e anatomia da mão? Ela fala: pai, bota na pepa. Eu não quero te aprender isso. Eu tenho que ensinar de outro jeito. Então, uma coisa que eu escrevi aqui, que foi a comunicação. Como é que você se comunica para ensinar o seu método? Para quem você vai ensinar? Então, eu me policio muito, e é muito doido isso, principalmente para quem trabalha com arte. Eu não posto os meus melhores desenhos. Olha que louco isso. E isso aqui é bom anotar, tá bom? Eu me policio para não postar os meus melhores trabalhos, os meus trabalhos mais tops. Eu me policio muito para não postar eles. Por quê? Porque as pessoas podem olhar e achar que não é possível. Isso acontece muito com a gente. Vou dar um exemplo de música. Se você quer aprender a tocar piano, você vai lá, bota um vídeo como tocar piano. Aí aparece o vídeo de um cara tocando Beethoven, tocando uma obra inteira de Beethoven. Você vai olhar aquilo e vai falar: meu, não quero mais aprender, porque eu não sei nada. Como é que eu vou chegar? Tá muito longe chegar nesse cara, certo? Então, qual que é o ideal? É você colocar num vídeo que tem alguém te mostrando as 7 primeiras notas. Dó, ré, mi, fá, sol, si. Você fala: puta, isso eu consigo fazer. E aí você vai passo a passo. Então é isso que eu faço quando eu posto conteúdo todo dia. Eu posto conteúdo para quem não sabe nada. Então as pessoas têm que olhar para o meu desenho e falar assim: opa, isso aí eu consigo. Se elas olharem para o meu trabalho e falar: cara, eu nunca vou conseguir fazer isso, eu perdi ela ali. Sacou? Então isso aqui é uma dica do milhão, assim, para vocês, na hora de postar conteúdo. E é uma coisa que a gente tem que ter um trabalho interno nosso gigante, porque mexe com o ego, né? Às vezes eu faço um negócio animal aqui e eu não mostro, sabe? Ou em alguns momentos, só quando eu recebo essas porradas de ilustrador top, aquela coisa toda, aí eu vou lá e dou uma quebrada, assim. Eu já fiz algumas lives arregaçando, sabe? Então, tudo é estratégico. O que eu quero dizer é isso, assim. Tudo é estratégico, tá bom? Se você vai falar com um público mais avançado, aí vai lá e destrói. Vai que vai. Mas tem que pensar em tudo isso o tempo todo. Tá bom? Então é a comunicação. Comunicação envolve também o jeito que você fala, tá? Eu falo muito com a galera, apesar de eu não ser um geek, né? Um nerd, propriamente dito, assim. Eu não. Uma vez eu desenhei o Darth Vader com o sabre errado lá, a cor. Eu não sou muito bom nessas paradas. Mas eu falo a linguagem deles, né? Mas, e assim, não é teatro, não, tá? Mas é o jeito que a gente fala mesmo. Então, às vezes, não faz muito sentido eu falar de desenho ou falar de caricatura, que é uma coisa mais cômica, de camisa, de gravata. Olá, pessoal, estamos aqui hoje para falar sobre. E eu já vi muita gente fazendo isso com nichos completamente diferentes, sabe? Então, essa comunicaçãozinha, tudo que eu estou falando para vocês é teste, tá? Eu já testei. Por exemplo, eu testei um e-mail que não estava escrito assim: clique agora e faça a sua inscrição. Ele deu um resultado X. No outro estava assim: clica aqui e se liga nisso. E deu um resultado 10X. Por quê? Porque a galera que lê é essa. Entendeu? Do ponto de vista de português, gramatical, estava tudo errado. Mas é o que funciona. Por quê? Porque eu estou falando o jeito deles, falando a língua deles, tá? Então, são detalhezinhos, assim, que fazem uma puta diferença. Eles vão levar anos, meses para poder descobrir. Mas eu já estou falando agora para vocês fazerem o teste quanto antes e errar o mais rápido possível. Certo? E aí, beleza. Terceira pergunta é como? Tá bom? E aí, vamos lá na quarta pergunta, que é quando? Essa aqui vai ditar o ritmo das coisas.
Beber água aqui. Quando é o seguinte, e cara, essa é uma das maiores dúvidas, tá? E eu acho que eu quis. O tema inicial dessa palestra aqui, desse bate-papo, era justamente por causa dessa pergunta aqui. O quando? É melhor fazer lançamento 3 vezes por ano? É melhor deixar o produto aberto todo dia? É melhor. O que que é melhor? Né? Que modelo é melhor, já que a gente tem o Fórmula que ensina um monte de coisa, já que a gente tem um monte de gente que faz um monte de coisa, já que a gente tem lançamentos milionários, trilionários, bilionários. O que que é melhor fazer? Inclusive, nessa semana, não lembro que dia, eu vou dar uma palestra no Hotmart falando exatamente sobre o melhor modelo de negócio. Porque era uma coisa que lá no Titânio, por exemplo, lá no Mastermind do Érico, era muito discutido isso, porque eu nunca quis que meu modelo de negócio fosse baseado em lançamento, né? E a gente tinha um Mairo lá que só fazia lançamento. Então tinha uma divisão, assim, a gente brigava muito, no melhor sentido, sobre o que era melhor. E a conclusão que eu cheguei foi a seguinte, e é a que vocês precisam chegar, tá? A resposta para essa palestra toda está nessa pergunta aqui. Por quê? Eu não sei. Bom, tá, a maioria da galera não tem o produto ainda, não começou ainda. Mas é o seguinte: se o seu produto for essencial, isso é na minha cabeça, tá? E aí vocês ponderam. Se o seu produto for essencial, as pessoas vão receber o pagamento delas no quinto dia útil, tá bom? E vão comprar o seu produto, porque é essencial, elas precisam daquilo, é uma prioridade. Elas vão comprar o seu produto e com o que sobrar, elas pagam as contas. Sabe? Se for alguém classe C e D, é daquele estilo assim, meu, eu já tô ferrado mesmo, então eu vou comprar isso aqui que pode mudar minha vida e depois eu deixo para pagar as contas. Se ficar devendo, não tem problema. O importante é eu mudar minha vida agora. Tá? Foi isso que eu fiz com o Fórmula. Então, tô indo pela minha cabeça, tá bom? Eu já tava ferrado, mas aí veio o Fórmula e podia mudar minha vida. Eu falei, cara, eu vou comprar isso aqui agora. Então, basicamente é isso. Se não for essencial, o comportamento é o inverso. Se não for essencial, se for um hobby, as pessoas vão pagar tudo que elas têm que pagar e com o que sobrar, elas vão investir no lazer, na qualidade de vida, no hobby e tal. Se você conseguir trazer aquilo para ser uma prioridade, você consegue antecipar mais ou colocar mais urgência nisso. Esse é o nosso desafio, assim, de colocar urgência na coisa. Mas, basicamente, no geral, o comportamento é esse. Então, o cara recebe o salário dele, paga as contas, conta, e, meu, sobrou R$ 100. Putz, acho que dá para investir num curso de violão, num curso de desenho, num curso de outra coisa que não seja essencial, tá? Isso foi o que eu pensei e isso foi o que eu estudei para chegar no meu modelo. Meu modelo é venda todo dia, carrinho aberto o tempo todo. Porque eu não posso me dar o luxo de estar com o carrinho fechado no dia que esse cara tem o dinheiro. Porque é isso que acontece. Então, a gente tem, às vezes, a galera que compra no quinto dia útil já, porque é uma urgência, ah, eu vou receber e já vou pagar, mas tem a galera que compra quando sobra. E aí eu não posso receber um e-mail desse cara e falar, velho, tá aberto, tenho a grana, vou comprar. E eu falo, não, espera para daqui 3 meses. Daqui 3 meses ele já comprou outro, cara, já que ele já fez outro. Tá bom? Então, o que é importante aqui, isso não é uma regra, tá? Vocês precisam entender como funciona isso no mercado de cada um. Beleza? Isso é muito importante. Essa pergunta aqui faz uma baita diferença porque ela vai ditar o modelo de negócio como um todo, tá? Então, hoje a gente trabalha com o carrinho aberto o tempo inteiro. Então, a gente faz campanha diferente toda semana. A gente tem funil automático, né? A gente tem uma máquina aqui que vende todo dia, que vai automaticamente, a pessoa baixa e-book, recebe e-mail, tem remarketing, tem um monte de processo aqui para isso acontecer. Quando é lançamento, é um processo completamente diferente. Eu faço lançamentos aqui também, que são para turbinar o negócio, são para fazer barulho, são para parar o mercado, tem outra estratégia em volta do lançamento. E o modelo é completamente diferente, porque lançamento você tem que conteúdo, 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 represa aquela galera toda, né? Para depois fazer uma campanha, para depois dessa campanha você abrir o carrinho e fechar o carrinho. E aí tem a explosão toda. Não tem certo e errado, tem o que funciona melhor. Beleza? Isso é assim. Se for só aqui o que eu falasse para vocês, já ia valer a pena, porque
isso faz toda a diferença no modelo de negócio como um todo. Mais uma vez, não tem certo e errado, tem o que funciona melhor. Beleza? Então, deixa eu ver se tem alguma coisa no chat aqui, só para eu não me perder. Olha que legal que a Juliana falou aqui, só um comentário. Ó. Eu deixei de fazer pilates no estúdio porque tive essa impressão de que era inalcançável fazer aquelas posições. É isso aí, a mesma coisa que eu falei da comunicação, né? E aí tá, e aí vem a quinta pergunta, que eu vou falar que ela é a mais importante, como todas as outras são, que é por quê, sabe? E esse porquê, tem gente que fala de um jeito mais romântico, tem gente que fala de um jeito mais coaching, né? Mas o porquê basicamente é por que você resolveu fazer esse negócio, sabe? O que te motivou a fazer isso? E eu demorei para entender esse motivo, porque geralmente o porquê está relacionado à nossa necessidade no momento, né? Então, por que eu resolvi fazer aquilo naquela época? Porque eu precisava de grana. E era porque eu sabia fazer de melhor. Mas aí veio a minha filha nasceu. E aí o meu porquê virou a possibilidade de estar mais perto dela o tempo todo, porque teve a história, né? Porque eu cresci com meu pai indo trabalhar às 6h30 da manhã com um macacão azul e voltando 10h30 da noite com um macacão azul, um saco de pão para a gente tomar café no outro dia. E aquilo foi indo, eu só fui ter contato com meu pai com 14 anos, quando ele se aposentou. Morando na mesma casa, tá? Meu pai, até hoje, sensacional, mas a gente quase que não se via dentro de casa. Então, meu porquê virou esse depois que ela nasceu, né? Então, cara, agora eu preciso ter mais tempo para ela. E isso ditou a maneira como eu estudava, a maneira como eu trabalhava, a maneira como eu estudei produtividade para fazer mais e menos tempo, enfim, por causa desse porquê. Depois, eu recebi, por exemplo, um e-mail. Comecei a receber os depoimentos, né, dos alunos. Eu recebi um do Ailton, que é lá de Quixadá, no Ceará. Quixadá, deve ser isso. E ele me mandou um depoimento, me mandou um vídeo mostrando que ele quebrou o guarda-roupa dele, mostrou o quarto dele, as roupas tudo no chão. Ele quebrou o guarda-roupa dele para fazer uma mesa de desenho para poder fazer meu curso. E a luminária dele era uma lata de refrigerante, assim. Então, assim, na minha cabeça, eu imaginei, cara, olha o sacrifício que esse cara teve que fazer, sabe? Para poder pagar um curso meu. Ele não tinha dinheiro para comprar uma lâmpada, uma luminária. E ele deixou de fazer isso para comprar o meu curso, para poder ver se consegue mudar de vida. Ele me mandou esse depoimento falando assim, cara, consegui um monte de encomenda. Hoje eu estou ajudando minha família fazendo encomenda pelo Facebook de desenho. Meu porquê mudou naquele momento. E o nosso porquê muda o tempo todo. E a gente precisa estar muito, muito atento e muito com o radar ligado para entender o porquê que a gente está fazendo isso. Porque a confiança vai baixar várias vezes, sabe? Meu, eu tive altos e baixos aqui, eu tive um monte de baixos também. De a confiança baixar e você falar assim, velho, lascou. A galera agora, quando vem concorrente, quando vem um monte de concorrente, quando você toma umas porradas dos haters, sabe? É a hora que você fala assim, mano, será que eu tô fazendo a coisa certa? Será que não era melhor eu ficar no anonimato aqui e ser funcionário de alguém? Não tem nada de errado com isso, mas é que a gente pensa. E quando a gente pensa isso, tem que ter um porquê por trás, sabe? Tem que ter um porquê pra gente olhar e falar assim, não, peraí, mano, vamos passar, atravessar isso aqui, vamos começar de novo, vamos fazer de novo, porque precisa ser feito. Eu falo de desenho, é o que eu mais falo, mas eu sou apaixonado por falar disso aqui que eu tô falando com vocês. E eu não falo isso diariamente pro meu público, pelos motivos que eu já expliquei para vocês, a galera do zero que quer aprender a desenhar. Mas, por exemplo, tem um porquê nisso, de eu ser apaixonado por isso, de eu ver como isso muda as pessoas. Eu montei, por exemplo, uma mentoria que é só, eu não faço anúncio, não faço nada, é só por indicação, chama Perpetoria, né? Eu faço duas vezes por ano com uma galera de mentoria para poder falar sobre isso, porque eu sou apaixonado por isso. Mas tem um motivo, porque não é mais a grana, sacou? Então, o porquê começa pela grana, às vezes a grana volta, o porquê volta a ser a grana, e quando o porquê volta a ser a grana, é interessante porque a gente começa a roer o osso de novo. Eu vou falar disso em algumas ciladas que a gente comete. Eu não sei se tem tempo ainda para falar disso. Deve ter. Geralmente a gente rói o osso quando precisa. Então o nosso porquê dita muito a nossa disposição para levantar segunda-feira às 6 horas da manhã. Mas ele dita muito porque também o que a gente está disposto a fazer.
sabe? Então, às vezes, quando o dinheiro não é mais o porquê principal, a gente pode dizer não, a gente pode fazer algumas coisas que a gente quer ou deixar de fazer algumas coisas que a gente não quer, enfim. Mas o mais importante é a gente ter esse porquê muito claro. E aí, o exercício que eu coloco para vocês, o porquê, é a quinta pergunta. Mas o exercício que eu coloco para vocês, e até para quem já tem o produto, para quem já tem, já sabe mais ou menos isso que eu falei, tenta colocar o porquê como a primeira pergunta, tá? Faz esse exercício. Depois faz de boa, assim, inverte. Coloca, antes de você perguntar o que que eu quero fazer da vida, o que que eu quero compartilhar com as pessoas, se pergunta por que que eu quero compartilhar isso com as pessoas, tá? Hoje, eu tô falando 70%, 80%, eu tô falando hoje com pais, com mães, né? Porque eu percebi que o desenho, as atividades de desenho que eu faço com as minhas duas filhas estão mudando absurdamente o comportamento delas, para melhor. Elas estão mais obedientes, estão mais atenciosas, estão mais criativas, estão melhores na escola, enfim. E eu comecei, e esse virou o meu porquê. Falei, cara, se funciona com elas, funcionou com outras, eu posso compartilhar isso. E agora o meu porquê é esse. Eu estou fazendo consultoria com psicólogo, com psicopedagogo, vou fazer faculdade de pedagogia para poder, porque esse virou o meu porquê. A partir de agora eu quero que as famílias mudem o comportamento através do desenho. Então estou usando, vou escrever livro sobre isso, usando o desenho como ferramenta de comunicação. Eu disse no começo que tem muita gente que usa um porquê só, né? Que é o lance do romantismo, assim, ah, meu porquê, meu valor principal, aquela coisa toda, mas eu acredito que ele muda o tempo todo. O nosso dever é estar com o radar ligado para entender qual o porquê que a gente está naquele momento e se vale a pena ou não continuar fazendo o que a gente faz baseado no nosso porquê daquele momento. Beleza? Ficou meio filosófico isso, mas é muito real, assim. E aí vem. Essas são as cinco perguntas principais, mas eu quis colocar algumas ciladas e algumas dicas extras, que eu acho que vai dar tempo até para responder umas perguntas, que eu acho que são válidas. A primeira delas, como eu disse, aí tem mais a ver com a parte 4 e com a pergunta 4 e com a pergunta 1, que é a comparação. A gente tentar ao máximo, evitar se comparar com o outro, tá? Mesmo que sejam concorrentes. Tenta evitar se comparar porque o melhor modelo de negócio é o seu negócio. O melhor modelo de negócio é aquele que você escolheu para você. Cada um tem um bastidor, cada um tem um jeito de encarar as coisas e o melhor modelo de negócio tem que ser o seu, aquele que funciona para você. Eu falo isso com ferramenta de desenho. Muita gente me pergunta qual o melhor lápis para desenhar, qual o melhor computador para desenhar. Cara, é aquele que te dá o resultado que você quer. Você precisa entender o conceito. Se você enraizar o conceito, não importa a ferramenta, não importa o modelo de negócio. Beleza? Isso é muito importante. Segunda coisa é o que eu disse de se acomodar, né? Muitas vezes, desses altos e baixos que eu tive durante essa jornada aí, que parece que é gigante, né? Mas são de 2013 para cá, é uma jornada relativamente grande, mas para a gente parece, sei lá, 30 anos. É muito doido, de tanta coisa que acontece muito rápido. Muitas delas foi porque eu me acomodei, sabe? Porque eu lancei um funil automático que começou a vender pra caramba, tipo, eu investia R$ 100 por dia, vendia 3 mil, e eu me acomodei. Fiquei lá, beleza, vamos lá, vamos deixar. Vamos viajar, vamos trocar de carro. E não é assim. Se você se acomodar, uma hora o ciclo baixa. Aí você tem que estar pronto para fazer uma outra coisa para crescer de novo. E esses ciclos vão ficar subindo e crescendo. Subindo e descendo o tempo todo, principalmente hoje, com mais concorrência, com mais gente no mundo digital, é muito fácil você fazer uma campanha muito boa e ela descer rápido. E aí você tem que estar pronto para fazer uma outra, para ficar sempre ter uma no topo, tá? Então se acomodar é uma cilada, é um risco que você corre. E a terceira, que é importante, e aí entra muito no, no, na, no, não é no nível, mas no momento que vocês estão de começo, são as oportunidades. Cara, vocês vão aprender, vocês vão sair daqui, não só dessa palestra minha, mas assim, até amanhã, vocês vão sair segunda-feira com a cabeça explodindo. Vocês vão falar, caramba, mano, que doido esse negócio. E aí, vocês vão começar a ver oportunidade em tudo que é canto. Isso é muito legal, dá uma empolgação, só que pode ferrar tudo.
Tá? Então tem que tomar cuidado, porque a gente vai começar assim, quando a gente começa a aprender as coisas, a gente começa a ver oportunidade em um monte de canto. Só que quando você vê muita oportunidade, você vai virar um pato, né? Que nem nada, nem corre, nem anda e nem fala, não faz nada, nem voa. Tem que tomar muito cuidado com isso. Vai aparecer oportunidade, escolhe uma e vai naquela, beleza? E as dicas, antes de eu responder as perguntas aqui, ó, as dicas são essas. A primeira delas é estudar produtividade, sabe? Eu tenho um modelo de produtividade aqui que é uma coisa espetacular para mim, assim, funciona demais. Então, estudar produtividade, como é que você pode fazer mais com menos, porque principalmente no começo a gente tem que fazer tudo, a gente tem que fazer muita coisa. Tem que tomar cuidado com isso, porque isso vai dar uma broxada também. Tipo, eu quis fazer tudo isso relacionado a desenho para poder desenhar o dia todo, né? Só que quando você vira dono do negócio e no começo que você está fazendo sozinho, eu quase não desenhava, sabe? Então dá um desespero, assim. Você fala, cara, eu fiz um negócio para desenhar, tipo o Mito do Empreendedor, o livro, leiam, que é importante também, é legal. O Mito do Empreendedor, que é a história justamente de uma senhora que fazia batata. Bem pra caramba, todo mundo falava: meu, você tem que montar um restaurante de batata. A família falava: você tem que montar um restaurante de batata. Os vizinhos falavam: monta um restaurante de batata. Ela montou um restaurante de batata e nunca mais fez batata. É essa a história do livro, assim. E aí ela contrata um consultor para ajudar ela a voltar a fazer batata. Porque a gente faz o negócio porque ama, só que a gente para de fazer porque tem que dar conta de todas as outras coisas. Então, estudar produtividade é importante. Outra coisa, pessoas. Colocar pessoas do lado, eu tenho uma filosofia aqui, que é o nosso valor máximo aqui da empresa, que é a diversão. Então, se você não se diverte, não faça. Tipo assim, o que eu não me divirto, hoje eu tenho essa condição, graças a Deus, mas assim, o que eu não me divirto, eu delego para quem se diverte. Eu odeio Excel, vocês não têm noção de como eu odeio planilha e eu sei a importância que é Excel. Meus Excels aqui, ó, não sei se tem alguém aqui que é apaixonado por Excel, acho difícil, mas. Para eu começar a fazer uma planilha, eu faço tudo colorido, boto uns degradê, faço um monte de coisa para depois pôr os números. Se aí eu contratei alguém que é especialista em Excel, que é apaixonado por Excel. Então, assim, que eu não me divirto, eu delego ou terceirizo para quem se diverte, tá? E aí ele me traz umas planilhas com a fonte tamanho 4, assim, cara. Nossa, só de lembrar me dá um negócio. Desesperador. O que mais? Uma coisa importante, né? As oportunidades vão aparecer o tempo todo, né? A gente tem que ter um posicionamento muito claro. Aquela história, tem um posicionamento muito claro, aquilo que você quer fazer. Só que aí vão aparecer oportunidades, você vai ter que estar com o radar ligado para saber se vale a pena ou não. Porque uma coisa é você mudar a rota, né? Na verdade, uma coisa é você mudar o caminho, outra coisa é você ajustar a rota para chegar mais rápido, né? Pensa sempre no Waze, por exemplo. Ele ajusta a rota para você chegar ali da melhor maneira, sem pegar trânsito, sem, sei lá, passar por acidente, aquela coisa toda. Então tem que ficar ligado nisso. Porque às vezes a gente acha que está ajustando a rota, mas na verdade a gente está indo para um caminho completamente diferente e vai ferrar lá na frente. Então tem que ficar muito ligado no que é só ajustar a rota para chegar no lugar que a gente sempre quer, ou a gente está mudando a rota e indo para um lugar completamente diferente. Beleza? Outra coisa importante para quem está começando, tem muita dica, né? Não sei se vocês estão anotando aí. MVP, mínimo produto viável, né? MVP. É um conceito de startup muito importante, que no lançamento, no modelo de lançamento, é conhecido como lançamento semente, que é você fazer o mínimo possível para ver se dá certo. Depois que deu certo, aí você faz o resto, aí você produz. Tá? Então, pensa sempre no mínimo produto viável. Você quer testar uma ideia? Nossa, tem uma habilidade sensacional de fazer. O que eu estava falando? De castração de animais. Por que que eu comecei a falar de castração de animais? Não sei. Enfim, eu tenho uma habilidade genial de fazer isso. Aí você começa a pesquisar se vale a pena falar disso antes de fazer um produto. 8 módulos, 55 vídeos, produção, aquela coisa toda. Não, pergunta se as pessoas querem ouvir sobre isso. Se elas não quiserem, não vale a pena, tá? Então, é o famoso lançamento de semente. Primeiro pergunta, primeiro vende a ideia. Se as pessoas comprarem a ideia, você produz o negócio, tá bom? Isso não vai ajudar a gente a não gastar, fisicamente falando, né? Não gastar dinheiro mesmo. E ajudar a gente também a não se frustrar no meio do caminho. Outra coisa importante.
Tenha um mentor. Cara, isso aqui, velho, é batido, mas é real, assim. É real, sabe? Mentor é aquele cara, não precisa levar ao pé da letra a palavra mentor, de ser tipo um mestre Yoda, um cara inatingível, nada disso. Mas o mentor é o cara que te leva em 10 minutos no lugar que você levar 10 anos para chegar sozinho. Basicamente é isso. Então, escolha a pessoa certa, sabe? Faça perguntas. Porque às vezes aquela pessoa já passou por alguma coisa que você vai passar, você vai penar pra caramba. Beleza? Então, prestem muita atenção nisso, em quem vocês vão escolher como mentores, porque também existe aquela, né? Ah, tem aquele cara que é o guru, o mentor. Eu não vou citar nome de ninguém, tá? O guru, o mentor de negócio, não sei o quê. Só que ele não vai falar a sua língua. Ele é um mentor espetacular para o modelo de negócio dele, para as pessoas que são parecidas com ele. E assim vai, né? Escolham mentores que vocês se identificam, sabe? Que possam, e esse mentor pode ser um cara do nível Bill Gates, mas pode ser o cara que está aí do seu lado, pode ser seu pai, pode ser alguém da sua família, pode ser alguém que simplesmente entenda que já chegou onde você quer chegar, né? E consiga te passar de uma maneira mais simples, tá bom? Mas é importante ter alguém para perguntar, sabe? Mesmo que você não faça parte de mentorias, pague por isso. O que eu assim, meu, eu pago mastermind que, cara, já deixei apartamentos aí em mastermind, se pegar a grana. Mas eu mentorias e tudo. Mas nem que você não faça isso, você não entre em um grupo, apesar de ser muito importante, tem alguém para conversar, tem alguém para marcar um almoço um dia e falar, cara, vamos, me ajuda nisso aqui. É importante ter alguém, tá bom? E por último, e aí para voltar na parte emotiva do negócio, é ter fé, cara, sabe? Ter fé. Eu tenho fé em Deus, assim, fora do comum. Mas ter fé no universo, aonde você quiser. E principalmente, ter fé nesse seu porquê, sabe? Se esse seu porquê vale a pena para você. Tenha fé e faz o negócio, porque vai dar merda no meio do caminho, vai. As pessoas vão te criticar pra caramba, vão. As pessoas vão rir de você, vão. Sabe? No meu, tem a história que eu conto pra todo mundo, que uma menina amassou um panfleto quando eu entregava panfleto na porta das escolas, da minha escola física. Eu levantava 5h30 da manhã para entregar panfleto na porta das escolas particulares, né? Pra ver se tinha alguém que queria fazer o curso. E um dia desses eu levantei, fui entregar panfleto. E uma menina, sei lá, de 12 anos, pegou, amassou, jogou no meu pé assim e falou: Eu não gosto de desenhar, não odeio esse negócio de desenho. E aí, daquele dia, eu parei, fui pra casa, chorei que nem um louco. E ela não amassou naquele dia um panfleto, né? O que ela amassou naquele dia foi minha vida inteira, cara. Foi tudo que eu falei para todo mundo, sabe? De que eu ia viver de desenho e todo mundo falava: Não vai, não vai, você não vai conseguir. Quando ela amassou, ela deu razão para todo mundo aquele dia. Aquele dia eu falei: Cara, tava todo mundo certo. Então, quando isso acontece, só a fé que pode segurar, tá? Não tem nada que vá te ajudar mais do que a fé que você tem em que você quiser. O importante é que você tenha fé, tá bom? Eu vou abrir para perguntas aqui, respondendo a pergunta lá do começo, né? Qual o melhor modelo de negócio para você começar? É o seu. Não é o melhor modelo de negócio, não é o lançamento, não é o perpétuo, não é o lançamento do inglês que faturou bilhões, não é o lançamento de empreendedorismo que faturou trilhões, é o seu. Não é o de desenho que fatura também. Melhor modelo de negócio é o seu, tá bom? Quero perguntas agora que a gente tem alguns minutos. Quanto tempo tem, Luciano? Nós temos 7 minutos. 7 minutos, então dá para responder algumas. Oi, Ivan, você gostava de brincar quando eu ia palestrar também, que eu falava, no marketing digital não tem lei, tem Não teste. tem lei. Exatamente. Mas é que Gente, as per... pessoas pegam como lei, porque dependendo de quem fala, vira, né? Dependendo de quem fala, vira lei mesmo. Ó, quem quiser levantar a mãozinha aí para abrir o vídeo, para fazer uma pergunta direto para o Ivan agora em áudio e vídeo, é só Isso, levantar a modera aí, mão aí Luciano, agora. modera aí pra gente falar. Vai lá, cadê? Vou pôr outro fone aqui. Quem quer só levantar a mãozinha aí agora para fazer uma pergunta para o Ivan. Essa aula, essa videoaula genial, Ivan, obrigado. Eu sempre, eu Curtiu? Vocês curtiram? tô aqui, ó. Tem quem fez perguntas aqui no chat. Se você quiser dar uma olhada e responder algum enquanto ninguém Cadê? Vamos lá, vamos lá. abre, levanta a mãozinha aqui. Tô vendo Qual o aqui que melhor ninguém. serviço ou curso? No meu caso.
Qual o melhor serviço ou curso? O Alexandre está perguntando. Não entendi a pergunta. No meu caso, cara, o meu, assim, ó, não sei se é essa a pergunta, tá? Mas o melhor curso para mim aqui é o curso para iniciantes. Eu já consegui mapear. Eu tenho quatro modelos de avatares diferentes, né? O meu público é de quatro avatares diferentes. E basicamente, desses 13% são os que querem viver de desenho, serem ilustradores profissionais. A grande maioria quer aprender a desenhar por hobby. Eu tenho um monte de aluno que são advogados, médicos, enfim, um monte de nicho. Inclusive, vários que vão palestrar aqui do empreendedorismo são alunos meus também, que Eva, não eu acho. querem viver de desenho, né? Então, é um público que é o meu maior público. Mas eu fui descobrindo ao longo do processo também. Não foi uma coisa Eva, que eu já tinha ideia, não. eu acho que a pergunta é melhor vender um serviço, tipo assim, eu sou coach, é um serviço, ou um curso digital? Acho que Dá, seria isso, depende né? do modelo, cara. Depende de como. Lembra daquela, a terceira pergunta era o como. Como é que você vai entregar isso? Se você quiser entregar isso em sessões individuais, você não vai conseguir ter um volume gigante, né? Então você só tem 24 horas no dia. Agora, você pode transformar isso num curso e vender isso para as pessoas poderem entrar e poder ter um monte de aluno. Como você pode transformar isso num serviço limitado também. Ou pode ser um produto, até um produto físico. Se você tiver logística, direito para fazer isso, é aquele lance. O conceito é sempre o mesmo, né? Você só tem que adaptar melhor ao seu modelo aí. Mas não tem essa, assim, de qual o melhor, não. O melhor é o jeito que você vai fazer. Ó, acho que a Carolina Garcia quer falar aqui. Deixa eu tirar aqui, abrir o microfone dela. E depois tem o Hudson Okada. Caroline, tá aí, é com você. Obrigada. Ivan, eu percebi aqui você falando sobre serviços essenciais. E aí, devido à pandemia, a gente está passando por um momento que nós não podemos estar em locais reunidos. Eu faço parte de uma igreja, o meu esposo ele é pastor. Então, nós fizemos um canal no YouTube, onde eu comecei a gravar os vídeos dele com mensagens. Já estou trabalhando com alguns efeitos. E aí, eu quero na parte essencial. Para você, nessa parte de religião essencial, se encaixaria dentro dessa área de saúde? Como que a gente pode promover algo que as pessoas tenham esse interesse, além de um público específico? O que você poderia me dizer em relação a isso? Tá, você vai ter essa resposta mais clara até o fim do evento, porque muita gente vai falar de copywriting aqui, né? Então, tudo isso é naquela segunda, aquele segundo desafio que eu te falei, de como a gente pode transformar o nosso produto em algo essencial. Esses três que eu falei são essenciais por natureza. Mas o que é essencial para você não é para mim, certo? Então, a gente precisa identificar isso e transformar isso em algo essencial. Hoje, o meu curso de desenho para crianças é essencial, porque eu estou falando sobre isso durante essa pandemia e eu estou usando exatamente o meu exemplo aqui. Então, eu estou no home office com duas crianças que chamam pai e mãe o dia todo. Pai, Manu brigou comigo. Pai, olha o desenho que eu fiz. Pai, olha isso. Pai, olha aquilo. É o tempo inteiro, sabe? Então, eu desenvolvi atividades relacionadas ao desenho, que eu passo para elas e elas ficam me fazendo de boa enquanto eu estou trabalhando. Isso evita que eu boto elas no celular, isso evita que elas ficam fazendo coisa que não deve, isso me ajuda a saber o que que elas estão fazendo. Olha como eu consigo transformar isso em um negócio essencial para os pais hoje. Muito Entendeu? bom, Sem mudar o entendi. produto. É o mesmo curso, tudo é a mesma coisa, né? Só que eu transformei isso numa coisa essencial. Tem uma palavra em alemão que chama Zeitgeist, que é tipo assim, não tem uma tradução literal, mas é aquilo que está acontecendo no momento. É você pegar um gancho daquilo que está acontecendo no momento, sabe? E transformar isso em algo essencial para as pessoas. Então, eu estou usando o desenho para crianças como ferramenta de controle de ansiedade. Basicamente é isso. Entendi. Então, você pode usar isso também, sabe? A meditação está servindo muito para controle de ansiedade agora, sabe? Então você pode usar poder da oração, poder da fé, né? Porque isso funciona mesmo também, né? Então você pode usar isso, sabe, para as pessoas ficarem mais tranquilas nesse período, porque a verdade é essa, a gente não sabe o que vai acontecer, a gente não sabe quando vai poder sair,
A gente não sabe se vai acontecer com alguém da nossa família, entendeu? Exatamente. Então, você pode usar o poder da fé, o poder da oração, justamente para se tranquilizar nesses momentos, sabe? Okay, eu acho que é por aí, obrigada. Ideia. Nada, que é isso. O que mais? Tem mais? Deixa eu ver onde o chat aqui, ó, que a galera do chat está fazendo, eu tô perdendo aqui. Tem mais aí, gente? Luciano, vê aí, a galera levantou a mão aí, não sei quem foi. Ó, já habilitei pro Hudson Okada. Você não é parente do Denis Okada, não, né? Não, não. Ó, ainda bem, não tá perdendo nada, não. Oi, Ivan, massa palestra, cara. Parabéns, pô, valeu, hein, cara. Eu ia perguntar sobre tornar o produto essencial também, já que você respondeu. Mas eu queria perguntar sobre a sua mentoria, sobre perpétuo, né? Como que é uma assim? Perpetoria, velho. Depois você me manda um inbox, ou entra lá no Instagram, arroba Ivan Querino lá, que eu te falo os detalhes. Mas basicamente é isso, assim, eu mostro meus bastidores. Assim, total, o que que eu faço, funil, aquela coisa toda. Aí é o passo a passo mesmo, né? Mais detalhado, com e-mails, com aquela coisa toda. Mas manda lá depois o e-mail. Ah, beleza. E-mail não, manda um inbox lá no arroba Ivan Querino. Então tem o ivan@eudesenho.com também. Pode ser. Tá, joia. Valeu. Beleza? Valeu. Ivan, você me ouve bem aí? Sim. Opa, Davi, tudo bem? E aí, Davi, tudo bom? Tudo jóia, querido. Você estava falando aí sobre produtos não essenciais, né? Uhum. O meu é a música, né? E aí eu Então tamo junto, velho. Só trocar desenho por música é a mesma coisa. É verdade. Mesma coisa. E aí, o que que acontece? Além de eu ter um público muito pequeno, cara, também é um pouco desse público também não se interessa por música. Não tá nem aí pra música, entendeu? Como é que a gente faz para testar isso para outros públicos? Para Velho, pessoas que. sensacional essa pergunta, sensacional essa pergunta. Se liga. Num dos eventos da Perpetoria, não sei nem se foi que o Luciano participou, eu tive um professor de flamenco, violão flamenco. Foi um dos alunos lá. E, velho, esse é nano nicho mesmo, né, cara? É o cara que. E o cara tava voando, voando. O que que eu vejo, tá? Eu vou dar uns exemplos aqui do meu negócio que você vai entender. Eu comecei vendendo curso para quem queria viver de desenho. Beleza? Então, quem queria viver de desenho, eu tinha exatamente essa mesma impressão que você. Putz, esse público não existe, cara. É um público minúsculo, é um público muito pequeno. Até que um dia, eu tava assistindo a Peppa, quem tem filho sabe, conhece a Peppa Pig mal educada pra caramba. Tava Eu assistindo três. com elas, então. Eu tava assistindo e aí no intervalo passou um comercial do sabão Ariel. Passou Transformers, boneco, Barbie e sabão Ariel depois. E eu falei, cara, por que que tá passando comercial de sabão em pó num canal infantil? Né? E por que que tava? Porque os pais estão assistindo também. Então, eu mudei minha comunicação. Naquele momento, eu mudei minha comunicação. Antes dos anúncios, eu fazia os anúncios, quer aprender a desenhar, não sei o quê, e estava escrito embaixo assim: olha, pai, compra para mim, marcado o arroba do pai. Mãe, compra para mim, marcado o arroba da mãe. Depois que eu comecei a falar do jeito que o sabão Ariel estava falando, os anúncios mudaram e estava embaixo do comentário: era assim, olha, filho, vou comprar para você. E aí meu público cresceu, cara, acho que quase 50% cresceu minhas vendas. Essa foi uma coisa. E aí, isso se resume a estar com o radar ligado o tempo todo, sabe? Eu não trabalho 24 horas por dia, mas aqui tá trabalhando 24 horas por dia. O que acontece? Eu falo, velho, como é que eu posso aplicar isso pro meu negócio? Teve uma outra que foi os livros de pintura. Eu tava com a minha esposa no shopping andando, e foi na época que aqueles livros de pintura tava bombando, e a gente tava na. Ela, uma montanha de livro, eu falei para ela assim, cara, como é que pode um livro desse ser best-seller? Ela falou assim: ah, meu, deve ser coisa de gente mais desocupada, né, cara? Coisa que a galera não tem o que fazer, vai pintar. E eu falei: caramba, quem não tem o que fazer vai pintar? E aí eu comecei a falar para quem não tem o que fazer. Comecei a botar lá nos anúncios interesses: terapia, depressão, suicídio. Os suicidas não compraram, mas a galera comprou pra caramba, porque eu encontrei dentro do meu nicho, eu encontrei um outro nicho, sacou? Por isso que eu estou te falando que hoje, com certeza você também tem
advogados, médicos, professores, padeiros, garis que gostam de música, sabe? Eles não querem viver de música. Eles já têm o trabalho deles, já estão de boa. Mas eles gostam. Eu tenho 3 guitarras aqui, velho. Sabe? Eu gosto de música. Eu já não quero mais ser músico. Já quis, não quero mais. Entendeu? Mas eu continuo consumindo conteúdo de música. Então, eu seria um aluno seu sem querer viver disso. Deu pra entender? Então, talvez não. Com certeza, seu público é gigante. Você só tá com a comunicação com um público específico. Beleza? Obrigadão aí, Ivan. Valeu. Show. Beleza, valeu pessoal. Eu gostaria que vocês dessem aquela salva de palmas para o Ivan, que é uma pessoa extraordinária. Esse carisma, esse amor, essa... Igual ele falou, ele é apaixonado por marketing digital. Ele é desenhista, mas é apaixonado por... Afinal, ele é apaixonado por muita coisa. Por viver, muita coisa, por criança, por desenhar, por história em quadrinhos, por bichinhos, por tocar música... Na primeira edição do How To Do, ele subiu no palco lá, que a gente tinha um palco e música, okay, e tal. E, ó, rasgou a guitarra lá no... Foi o quê? Foi Guns N' Roses? Guns N' Roses. Bacana demais. Então, pessoal, salva de palmas para Ivan Quirino. Muito obrigado, Ivan. Valeu, galera. Valeu. Muito bom estar com vocês, meu. Obrigado. Tamo junto. Espero que vocês tenham curtido aqui. Tô à disposição aí, ó. Redes sociais, me mandem lá, vamos trocar ideia. Tamo junto. Valeu, pessoal. Grande abraço, valeu. Ivan. Fica para uma outra oportunidade aí, a gente fazer uma live com mais perguntas, mais pessoal, sem limite de tempo aí. Fica esse convite aberto aí. Valeu, obrigado, hein? Valeu, galera. Fiquem com Deus aí. Valeu. Valeu, gente. Tchau, tchau.